primeira letra. Em que é que consiste este jogo? Eu vou dizer uma palavra, tu vais tomar atenção e pensar na letra, na última letra da palavra que eu vou dizer, e a próxima palavra que tu disseres tem que começar com essa letra. Por exemplo, eu digo borracha. Qual é a última letra? Um A. Um A. Tu agora tens que dizer uma palavrinha que começa com? A. A. Então vamos lá tentar. Aba. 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 Então escreve lá, aba. Amigo. Calhou-me outra vez o O. Ódio. É fácil, não é? Como? Ódio. O. Di. Di. Esta palavrinha para o primeiro O se ler O tem um... Sou eu. Tem aqui um... Um acento. Pois, para lhe dar força. Ódio. E agora, com O outra vez? Ovo. Boa! Olha, Neti. Olha, então disseste ovo. O que é que não está bem? Ovo. Ovo. Bem, foi assim um bocadinho trapalhão. Outra vez o O. Onda. Aqui deste lado. Ui, já sei outro. Onda. O. On. Onda. Da onde? Sim. E agora tu vais dizer uma que começa por? O. A. A. Árvore. Árvore, muito bem. Árvore. Vore. Falta uma letrita no fim, não sei qual é. Árvore, não é árvore, é árvore. Árvore.